No tag de volta e gurizada, vamos para mais um vídeo! Vamos ver agora um cara, um golaço! Relembrar né, 2016, último ano que a gente foi campeão da Copa do Brasil. Agora, para relembrar um pouquinho, né, já que estamos na, nas vésperas aí da estreia do Grêmio. Pela Copa do Brasil, mas antes quero falar para vocês aí da PagBet, a PagBet, brabíssima, caso de aposta nacional com cotações altas para te ganhar muito e pode apostar e depositar pouco. Lá tá com um R$1,00, tu já consegue ir lá te cadastrar e depositar pelo link que tá no primeiro comentário fixado. É isso mesmo, tu vai lá com um R$1,00, tu já consegue depositar, fazer a aposta e consegue aí ganhar. E acertando, já tá pago na PagBet, assim, acertou, tá pago, cai direto no teu Pix na mesma hora. Com diversos jogos aí que tem pra, pra vocês apostar, mano. Dá pra fazer dinheiro, dá pra fazer dinheiro. Vamos lá então, só ver esse golaço, este, essa obra de arte, relembrar essa obra de arte que foi o, o golaço aí do Grêmio em 2016 contra o Atlético Mineiro. Vamos ver isso aqui, irmão. Isso aqui foi sensacional. Esse título é nosso! Ninguém, cara. ninguém mais vai tirar o título do Grêmio! A bola dominada pelo Jeromel! Jeromel mandou pra frente, buscando Miller. Embora, Aí, o Miller! Vai de embora, meu brilho! Olha isso! Luan quando jogava muito, né, cara? Cebolinha, olha isso, velho. E depois o Bolanhas. Esquece. Esquece tudo. Enlouqueceu. Todo mundo na arena. O narrador perdeu até a voz. Cara, que sensacional isso. Deixa eu ver se eu consigo voltar aí. É gol do Grêmio! É o gol do título do Grêmio! Rodrigo Faturi! Forma o descontrole na arena! É, gurizada, comenta aí embaixo o que, que vocês achavam desse time do Grêmio em 2016. Se acham que o Luan e o Cebolinha, que estavam nesse time, ainda tem esse futebol guardado lá no fundo. E se vocês acham que eles poderiam ainda mostrar esse futebol que eles tinham né, em 2016, 2017, que jogaram demais, né, começaram ali uh, o seu o seu auge né, da sua carreira, mas hoje não, não se vê mais, principalmente por parte do Luan. Vou fazer um vídeo ainda sobre o Luan aí no canal, para falar um pouquinho mais sobre a, a carreira dele e o que, que aconteceu. Mas comenta aí, te inscreve no canal e me segue lá no Instagram, né, arroba... Uh, no tag foot e também no marlonnotag, meus dois insta. Tamo junto, um abraço, até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui!